Conta um Conto apresenta T.H.P. Lovecraft. Finalmente, nas Montanhas da Loucura, sob a narração de Marcelo Fávaro. H.P. Lovecraft, 1936. Eu sou forçado a falar, porque homens da ciência se recusam a seguir o meu conselho sem saber o motivo. É completamente a contragosto que exponho as razões pelas quais me oponho a essa contemplada invasão da Antártida. Com sua vasta caça a fósseis e sua já anunciada promessa de escavar e derreter a ancestral calota de gelo, eu estou ainda mais relutante, porque o meu aviso poderá ser em vão. Duvidar dos fatos, tais como devo revelá-los, é inevitável, uma vez que, caso eu omita o que possa parecer extravagante e incrível, nada restará. As fotografias previamente anexadas, tanto comuns quanto aéreas, contarão ao meu favor, pois elas são odiosamente vívidas e gráficas. Ainda assim, serão questionadas em virtude do grande requinte que as astutas falsificações têm alcançado. Os desenhos à tinta, obviamente, serão escarnecidos como óbvias imposturas. Não obstante sua estranheza técnica, que os especialistas em arte deveriam destacar e estudar. Ao final, devo contar com o juízo e o reconhecimento dos poucos líderes científicos que tenham, por um lado, suficiente independência de pensamento para pesar meus dados em seus próprios méritos monstruosamente convincentes, ou à luz de certos círculos míticos primordiais e altamente desconcertantes, e que, por outro lado, disponham de influência suficiente para deter qualquer programa imprudente e exageradamente ambicioso na região dessas montanhas da loucura. É um infortúnio que homens relativamente obscuros como meus associados e eu, ligados apenas a uma pequena universidade, tenham pouca chance de impressionar quando matérias de natureza selvagemente bizarra ou altamente controversa estão envolvidas. Pesa contra nós não sermos, em sentido estrito, especialistas nas áreas em que terminamos envolvidos. Como geólogo, meu objetivo ao liderar a expedição da Universidade Miskatonic era obter espécimes da rocha de níveis profundos em várias partes do continente antártico. Auxiliado pela notável broca projetada pelo professor Frank H. Peabody, de nosso departamento de engenharia. Eu não desejava me tornar um pioneiro em nenhuma outra área além dessa, mas tinha a esperança de que o uso desse novo aparato mecânico em diferentes pontos ao longo de caminhos previamente explorados poderia trazer à luz materiais de um tipo até então inalcançados pelos métodos tradicionais de coleta. O aparato perfurador de Peabody, como o público já conhece por meio de nossos relatórios, era o único e radical em sua leveza, portabilidade e capacidade de combinar o princípio da perfuração artesiana com o princípio da pequena perfuração circular de rochas de maneira a lidar rapidamente com camadas de dureza variada. Ponta de aço, hastes articuladas, motor a gasolina, torre de madeira dobrável, parafernália de dinamitação, acordoamento, sonda para remoção de detritos e uma tubulação seccional com furos de 12 cm de diâmetro para perfurações de até 300 metros constituíam, com os acessórios necessários, um peso não muito superior ao de 7 trenós com cães que seriam capazes de carregar, sendo tudo isso possível em virtude da brilhante liga de alumínio com a qual a maior parte dos dispositivos foi confeccionada. 4 grandes aviões Dornier,
ter desenvolvidos, especialmente para as tremendas altitudes de voo necessárias no platô antártico, com suprimento de combustíveis adicional e também equipamentos de rápida ignição criados por Peabody. Poderiam transportar nossa expedição inteira em uma base nos limites da Grande Barreira de Gelo até vários pontos internos adequados. E a partir daí, uma cota suficiente de cães nos bastaria. Planejávamos cobrir uma área tão grande, ou até maior se fosse absolutamente necessário, quanto possível em uma estação antártica, operando basicamente nas encostas das montanhas e no platô sul do Mar de Ross, regiões exploradas em diversos graus por Shackleton, Amundsen, Scott e Byrd, com mudanças frequentes de acampamento, realizadas de avião, envolvendo distâncias grandes o bastante para alguma significação geológica, pretendíamos escavar uma quantidade sem precedentes de material, especialmente do estrato pré-cambriano, do qual uma quantidade tão pequena de amostras fora conseguida anteriormente. Também desejávamos uma ampla variedade de rochas fossilizadas, pois os primórdios da história da vida nesse reino desolado de gelo e morte são de extrema importância para o nosso conhecimento do passado da Terra, que o continente antártico era nesse tempo temperado e até mesmo tropical, com uma vegetação exuberante e uma vida animal dos quais líquenes, fauna marinha, aracnídea e pinguins do extremo norte são os únicos sobreviventes. É dado comum e esperávamos expandir esses dados em variedade, pressão, detalhes. Quando um simples buraco revelasse sinais de fósseis, nós aumentaríamos o seu diâmetro com uma espécie de explosões para alcançar espécimes dos tamanhos e condições adequados. Nossas perfurações, que variavam de profundidade de acordo com as características da camada superior de solo ou rocha, estavam limitadas às superfícies de terra expostas ou parcialmente expostas, sendo estas invariavelmente encostas e elevações por conta da espessura de 1,5 a 3 quilômetros de gelo sólido que recobria os níveis inferiores. Não podíamos correr o risco de perfurar algum amontoado considerável da mera glaciação, embora Peabody tinha desenvolvido um plano de penetrar eletrodos de cobre, esses eletrodos em espessos aglomerados perfurados, derretendo áreas limitadas de gelo com a corrente gerada por um dínamo movido a gasolina. Esse era o plano, que não pudemos colocar em prática, exceto experimentalmente em uma exploração como a nossa, que a futura expedição Starkwater-Moore propõe seguir, apesar dos avisos que dei desde o nosso retorno da Antártida. O público tomou conhecimento da expedição Miskatonic através dos nossos frequentes relatórios emitidos via rádio para o Harkan Adversity e para a Associated Press. No caso aqui, além de recentes artigos meus e de Peabody, consistíamos de 4 homens na universidade: Peabody, Lake, do Departamento de Biologia, Atwood, do Departamento de Física, também um meteorologista, e eu, representando a geologia e com o comando nominal, além de 16 assistentes, 7 graduados na Miskatonic e 9 mecânicos habilidosos. Desses 16, 12 eram qualificados pilotos de avião, sendo apenas 2 competentes operadores de rádio. 8 eram capazes de navegar com bússola e sextante, como o Peabody, Atwood e eu. Além disso, claro, nossos 2 navios, antigos baleeiros de madeira, reforçados para enfrentar as condições gélidas com um motor a vapor extra, estavam completamente tripulados. A Fundação Nathaniel Derby Pickman, auxiliada por algumas contribuições especiais, financiara a expedição. Assim, nossos preparativos estavam extremamente completos, apesar da ausência de larga publicidade.
Os cães, trenós, máquinas, material de acampamento e as partes não montadas de nossos 5 aviões foram entregues em Boston. E lá nossos navios foram carregados. Estávamos maravilhosamente bem equipados para nossos propósitos específicos. E em nossas matérias relacionadas a suprimentos, regimes, transportes, construção de acampamento, seguimos o excelente exemplo de muitos dos nossos recentes e excepcionalmente brilhantes predecessores. Foi o número em comum e a fama desses predecessores que fez nossa própria expedição, ampla como era, ser tão pouco notada pelo mundo. Conforme relatam os jornais, partimos do porto de Boston em 2 de setembro de 1930. Tomamos um curso calmo pela costa através do lago do canal do Panamá, parando em Samoa e Hobart, na Tasmânia, onde nos abastecemos com os últimos suprimentos necessários. Nenhum de nossos companheiros de exploração estivera em regiões polares antes. Assim, nos apoiávamos muito nos capitães dos nossos navios. J.B. Douglas, comandante do Brig Haakon, que servindo como comandante da frota, e George Thorfinnsen, do comando da barcaça Miskatonic, ambos baleeiros veteranos das águas antárticas. Enquanto deixávamos o mundo habilitado, o sol logo atrás se abaixava cada vez mais ao norte e pousava cada vez mais sobre o horizonte cada dia, aproximadamente a 62 graus de latitude sul, presenciamos nossos primeiros icebergs, objetos tabulares com flancos verticais, e logo antes de atingir o Círculo Antártico, que cruzamos no dia 20 de outubro com as devidas cerimônias, estávamos em sérios problemas no campo de gelo. A temperatura em queda incomodou-me consideravelmente após a nossa longa viagem através dos trópicos, mas tentei me preparar para os maiores rigores que se avizinhavam. Em várias ocasiões, os curiosos efeitos atmosféricos me encantaram vastamente, incluindo uma miragem contundentemente vívida, a primeira que eu vi, na qual distantes icebergs se tornaram ameias de inimagináveis castelos cósmicos. Passando pelo gelo, e afortunadamente não era nem extenso nem espesso demais, retomamos o mar aberto aos 67 de latitude sul e 175 de longitude leste. Na manhã do dia 26 de outubro, um forte indício de terra veio do sul, e antes do meio-dia, todos nós sentimos a emoção de avistar uma vasta, alta e nevada cadeia de montanhas que se abria e preenchia toda a paisagem à frente. Finalmente havíamos encontrado um posto avançado no grande continente e desconhecido e o seu críptico mundo de morte congelante. Tais picos eram, obviamente, a Baía do Almirantado, descoberta por Ross, e seria agora a nossa tarefa rodear o Cabo Andare e navegar pela costa leste da Terra da Vitória até a nossa planejada base às margens do estreito, o Estreito de McMurdo, aos pés do vulcão Erebo, aos 77,9 graus de latitude sul. A última parte da viagem foi vívida, impressionante. Grandes barreiras de picos misteriosos, bruxuleando constantemente a oeste enquanto o baixo sol do meio-dia boreal ou o austral sol da meia-noite, ainda mais baixo, roçando o horizonte, espalhavam seus tênues raios rubros sobre a alva neve, sobre o gelo azulado e as faixas de águas e os pontos negros da encosta de granito exposto. Pelos cumes sopravam rangentes baforadas intermitentes do terrível vento antártico, cujas cadências cada vez por outra, continham vagas sugestões de um selvagem e semissenciente assovio musical, com notas de vasto alcance e que, por alguma mnemônica razão subconsciente, pareceram para mim inquietantes e mesmo obscuramente terríveis. Algo na cena me fazia lembrar das estranhas e perturbadoras pinturas asiáticas de Nikolai Hechink, que,
e as ainda mais estranhas e mais perturbadoras descrições do afamado platô de Lenk, que aparece no horripilante necronômico do árabe louco, o Abdu al-Zahed. Lamento, já um tanto tarde, ter vislumbrado o conteúdo desse livro monstruoso lá na biblioteca da universidade. No dia 7 de novembro, com a vista da extensão oeste temporariamente perdida, passamos pela ilha de Franklin, e o dia seguinte desvelou os cones dos montes Erebo e Terror da ilha de Ross, bem à frente com a longa linha das montanhas Parry mais além. Lá se esticava, em direção ao leste, a baixa linha branca da barreira de gelo, erguendo-se perpendicularmente a uma altura de 60 metros, como os cumes rochosos de Quebec, e marcando o fim da navegação pelo sul. À tarde adentramos o estreito de McMurdo e permanecemos longe da costa, alinhados ao fumegante Monte Erebo. O escoriáceo pico se erguia a uns 4 quilômetros contra o céu oriental, como uma pintura japonesa do sagrado Fujiyama, ao mesmo tempo que mais tarde surgia o fantasmagórico e alvo cimo do Monte Terror, com 3 quilômetros de altura, agora um vulcão extinto. Lufadas de fumaça vinham intermitentes do Erebo, e um dos assistentes graduados, um jovem e brilhante camarada chamado Danforth, apontou para o que parecia ser lava na encosta nevada. Então observou que essa montanha, descoberta em 1840, seria sem dúvida a fonte magética de Poe, quando, 7 anos antes, ele descreveu: "As lavas que inquietas rolam suas sulfurosas correntes pelo Yanek, nos climas extremos do polo, que rugem enquanto descem pelo monte Yanek, nos domínios do boreal polo." Danforth era um grande leitor de material bizarro e falara bastante de Poe. Eu mesmo me interessei em virtude da cena antártica retratada na única história longa de Poe, a perturbadora e enigmática narrativa de Arthur Gordon Pym, na costa estéril e na elevada barreira de gelo ao fundo, miríades de grotescos pinguins grasnavam e batiam as aletas, enquanto várias focas gordas podiam ser vistas na água, nadando e se esparramando sobre os largos montões de gelo que lentamente vagavam. Em pequenos barcos, efetuamos um desembarque difícil na ilha de Ross, logo após a meia-noite, na madrugada do dia 9, trazendo um cabo de cada um dos navios e nos preparando para descarregar os suprimentos através de um arranjo de boias calção. Nossas sensações ao dar o primeiro passo no solo antártico foram pungentes e complexas, ainda que, nesse ponto em especial, As expedições de Scott e Shackleton tenham nos precedido. Nosso acampamento na margem congelada da encosta do vulcão era apenas provisório. Mantivemos o quartel-general a bordo do Harkan. Desembarcamos todo o nosso equipamento de perfuração, os cães, trenós, barracas, provisões, tanques de gasolina, o protótipo para derreter gelo, câmeras terrestres e aéreas, as partes dos aviões e outros acessórios, incluindo 3 pequenos dispositivos de comunicação sem fio, além dos que estavam nos aviões, capazes de manter a comunicação com o dispositivo maior, localizado no Harkan, a partir de qualquer parte do continente antártico que quiséssemos visitar. O rádio do navio, que, em comunicação com o mundo exterior, era utilizado para enviar relatórios de imprensa para a poderosa estação de rádio do Harkan Advertiser, em Kingsport Head, em Massachusetts. Esperávamos completar nosso trabalho durante o único verão antártico, mas no caso isso se mostrasse impossível, invernaríamos no Harkan, enviando o Miskatonic para o norte antes da glaciação a fim de buscar suprimentos para mais um verão. Não preciso repetir o que os jornais já publicaram sobre o nosso trabalho inicial. Nossa subida ao Monte Erebo,
nossas bem-sucedidas escavações em vários pontos da ilha de Ross e a velocidade ímpar com os equipamentos de Peabody as realizaram, mesmo perfurando camadas de rocha sólida. Nosso teste provisório do pequeno equipamento de derreter gelo. Nossa perigosa escalada na grande barreira com trenós e suprimentos. E nossa montagem final dos 5 grandes aviões no acampamento do cimo da barreira. A saúde de nosso grupo em terra. 20 homens e 55 cães Alasca que puxavam os trenós. Era notável, apesar de não termos, é claro, encontrado temperaturas ou tempestades de vento que realmente destrutivas até ali. Na maior parte do tempo, o termômetro variava entre 18 e 7 graus negativos. E até 4 graus negativos. E essa experiência com os invernos da Nova Inglaterra que nós estávamos acostumados já a esses rigores em tal monta. O acampamento na barreira era semi-permanente, sendo destinado à estocagem de gasolina, provisões, dinamite e outros suprimentos. Apenas 4 dos nossos aviões eram necessários para carregar o material realmente destinado à exploração, e o 5º, tripulado por um piloto e 2 homens dos navios, era mantido como um depósito temporário que nos resgataria a partir do Harkin caso todos os aviões exploratórios perdessem. Depois, quando não estivéssemos usando todos os demais aviões para transporte de equipamentos, empregaríamos 1 ou 2 num serviço de transporte de idas e vindas entre o esse depósito e a outra base permanente no grande platô a 1.000 ou 1.100 quilômetros ao sul, além da geleira de Beardmore. Bom, apesar dos informes quase unânimes sobre os pavorosos ventos e tempestades que desciam do platô, desistimos de abrir mão de bases intermediárias, arriscando-nos em prol da economia e de uma provável eficiência. Boletins via rádio relataram um emocionante voo de 4 horas ininterruptas de nosso esquadrão no dia 21 de novembro, sobre a impressionante plataforma de gelo, com vastos picos se erguendo a oeste e os silêncios insondáveis ecoando o som de nossos motores. O vento nos incomodou apenas moderadamente e nossas radiobússolas nos auxiliaram a atravessar uma neblina opaca que nos encontramos. Quando a vasta elevação se assomou à frente entre 83 e os 84 graus de latitude, soubemos que havíamos alcançado a geleira Beardmore e o maior vale glacial do mundo, e que o mar congelado estava agora dando lugar a um hostil e montanhoso litoral. Finalmente adentrávamos o branco de fato, um mundo do extremo sul aniquilado por éons, e enquanto percebíamos isso, avistamos o pico do Nansen, no oriente distante, erguendo-se a sua altura de quase 5 quilômetros. O estabelecimento bem-sucedido da base sul sobre a geleira aos 86,7 graus de latitude e 174,23 de longitude leste, além das escavações e explosões fenomenalmente rápidas feitas em vários pontos alcançados pelas nossas viagens de trenó e curtos voos de avião, foram históricos, assim como a árdua e triunfante subida do Nansen por Peabody e 2 dos estudantes graduados, Jenny e Carol, entre 13 e 15 de dezembro. Estávamos a uns 3 km acima do nível do mar, e quando perfurações experimentais revelaram em certos pontos terreno sólido apenas a cerca de 4 metros abaixo da neve e do gelo, fizemos um uso considerável do pequeno equipamento de derreter. Introduzimos sondas e dinamitamos em muitos lugares onde nenhum explorador antes de nós nem mesmo pensara em coletar espécimes minerais. Os granitos pré-cambrianos e os arenitos Bacon, assim como obtidos, confirmaram nossa crença de que esse platô era homogêneo em relação à enorme massa do continente a oeste, mas, de certa forma,
diferente das partes ao leste abaixo da América do Sul, que até então acreditávamos formar um continente menor e separado, apartado do maior por uma junção congelada dos mares de Ross e Weddell. Embora Byrd já tivesse desmentido essa hipótese, em certos arenitos, dinamitados e cinzelados depois que a perfuração nos revelou sua natureza, encontramos marcas de fóssil e fragmentos altamente interessantes. Notáveis samambaias, algas marinhas, trilobitas, crinoides e alguns moluscos como linguilídeos e gastrópodes. E todos pareciam ter uma real significância em relação à história primordial da região. Havia também uma estranha formação triangular estriada, com cerca de 30 centímetros ou mais de diâmetro, a qual Lake montou a partir de 3 fragmentos de ardósia coletados de uma abertura criada por uma explosão em grande de profundidade. Tais fragmentos vieram a algum ponto a oeste, próximos à Cordilheira da Rainha Alexandra, e Lake, como biólogo, teria percebido em suas curiosas marcas algo singularmente enigmático e instigante, embora o meu olhar geológico enxergasse nada mais que efeitos da onda razoavelmente comuns em rochas sedimentárias. Uma vez que a ardósia nada mais é do que uma formação metamórfica na qual um estrato sedimentário é prensado, e já que a própria pressão produz efeitos estranhamente distorcidos em quaisquer marcas que possam existir, não vi razão para esse encantamento extremo diante da depressão estriada. Em 6 de janeiro de 1931, Lake, Peabody e Danforth, ou 6 estudantes, 4 mecânicos e eu, voamos diretamente sobre o Polo Sul em 2 grandes aviões, sendo forçados a pousar uma vez por um repentino vento alto que, por sorte, não se transformou em uma típica tempestade. Esse foi, conforme relataram os jornais, um dos vários voos de observação. Com eles tentamos discernir novas formas topográficas em áreas jamais alcançadas por outros exploradores. Nossos primeiros voos foram desapontadores a esse respeito. Contudo, nos garantiram alguns exemplos magníficos das miragens ricamente fantásticas e ilusórias das regiões polares, das quais nossa viagem por mar havia fornecido algumas pequenas mostras. Montanhas distantes flutuavam no céu como cidades encantadas, e frequentemente o mundo branco em sua inteireza se dissolvia em ouro, prata e terra escarlate de dunsanianos sonhos e venturosa expectativa sobre a magia do baixo sol da meia-noite. Nos dias nublados, enfrentávamos problemas consideráveis durante os voos, pois a terra nevada tendia a se mesclar ao céu em um único e místico vazio opalescente, sem horizonte visível que demarcasse a junção de ambos. Ao final, resolvemos seguir com o nosso plano original de voar 800 km a leste com os nossos 4 aviões exploratórios, e então estabelecer uma nova base, subbase, em um ponto que, como erroneamente pensávamos, provavelmente estaria localizado na menor divisão do continente. Espécimes geológicos obtidos ali seriam bem-vindos para fins de comparação. Até então, nossa saúde permanecera excelente. Suco de limão compensava a dieta constante de comida salgada e enlatados, e as temperaturas frequentemente acima de 18 graus negativo nos permitiam dispensar nossos casacos de pele mais robustos. Estávamos no meio do verão, e com alguma pressa e cuidado poderíamos concluir nosso trabalho em março, evitando um tedioso inverno através da longa noite antártica. Bom, vindas do oeste, sucessivas tempestades de ventos selvagens caíram sobre nós, mas evitamos maiores danos graças à habilidade de Atwood na elaboração de rústicos abrigos de aviões e quebra-ventos e no reforço das instalações do acampamento principal com pesados blocos de neve.
Nossa boa sorte e eficiência tinham sido, de fato, quase incríveis. O mundo exterior sabia, é claro, de nossa programação e fora informado também da estranha e obstinada insistência de Lake, o qual afirmava que deveríamos seguir para o oeste, ou melhor, noroeste, antes de nossa mudança radical para a nova base. Aparentemente ele ponderava um bocado e com uma ousadia radicalmente alarmante a respeito das marcas triangulares estriadas na ardósia. Ele leu nessas marcas certas contradições. Certas contradições da natureza e do período geológico que aguçavam sua curiosidade ao máximo e o deixaram ávido por perfurar mais fundo e realizar mais explorações, mais explosões na formação ocidental a qual os fragmentos exumados evidentemente pertenciam. Ele estava estranhamente convencido de que as marcas eram impressões de algum organismo bulboso, desconhecido e radicalmente inclassificável, de considerável avanço evolutivo. Não obstante, a vasta antiguidade da rocha em que estava enterrado, cambriana, se não pré-cambriana, o que o tornaria impossível a existência de qualquer vida altamente evoluída, bem como de qualquer vida acima dos estádios unicelulares ou no máximo trilobitas. Esses fragmentos, com suas estranhas marcas, deviam ter entre 500 milhões ou até 1 bilhão de anos. Parte 2, capítulo 2. O imaginário popular, julgo eu, respondeu ativamente aos nossos boletins via rádio, relatando a partida de Lake para o noroeste, em direção a regiões nunca antes tocadas por pés humanos ou mesmo penetradas por nossa imaginação. Ainda que não tenhamos mencionado suas loucas esperanças de revolucionar por completo as ciências da biologia e da geologia, sua primeira viagem de trenó e sua perfuração preliminar realizadas entre 11 e 18 de janeiro com Peabody e os outros cinco, dificultadas pela perda de dois cães em um incidente enquanto cruzavam uma das cumeeiras de gelo, revelaram mais e mais da arqueana ardósia, e mesmo eu estava interessado na profusão singular das evidências, as evidentes marcas fósseis daquele estrato incrivelmente antigo. Tais marcas, contudo, eram de formas de vida muito primitivas, que não envolviam grandes paradoxos, exceto pelo fato de que nenhuma forma de vida deveria ocorrer em rochas pré-cambrianas, como essas definitivamente eram. Assim, eu ainda era incapaz de enxergar o bom senso na demanda de Lake por um intervalo em nosso cronograma que já era apertado. Um intervalo que exigia o uso de nossos quatro aviões, muitos homens e de todo o aparato mecânico da expedição. Não vetei o plano, no fim das contas, mas decidi não acompanhar o grupo a noroeste, embora Lake solicitasse meu aconselhamento geológico. Enquanto eles partiam, eu permaneceria na base com Peabody e outros cinco homens que trabalharíamos na finalização dos planos destinados à porção leste. Durante os preparativos para a transferência, um dos aviões iniciara o transporte de um bom suprimento de gasolina para o estreito de McMurdo. Mas isso, por enquanto, poderia esperar. Aí mantive comigo um trenó e nove cães, já que seria pouco inteligente ficar, mesmo que temporariamente, sem transporte disponível em um mundo totalmente desabitado, onde apenas a morte persiste através da passagem dos Zéons. A subexpedição de Lake ao desconhecido, como todos poderão lembrar, nos enviava seus próprios informes através de transmissores de ondas curtas dos aviões. Estas, por sua vez, eram captadas simultaneamente por nossos aparelhos de comunicação na base sul e pelo Harkan no estreito de McMurdo, mas de onde eram enviadas, na verdade, para o resto do mundo por longas ondas de mais de 50 metros. A partida se deu no dia 22 de janeiro às 4 horas da madrugada, e a primeira mensagem de rádio foi recebida somente 2 horas depois,
quando Lake relatou sua descida e o início de uma perfuração e derretimento de gelo em pequena escala num ponto a mais de 500 quilômetros de distância. 6 horas depois, recebemos uma mensagem eufórica nos informando a respeito do trabalho de escavação frenético que permitiu a abertura de um poço raso posteriormente dinamitado, culminando na descoberta de fragmentos de ardósia com várias marcas semelhantes àquelas que despertaram nossa curiosidade. 3 horas depois, um breve boletim anunciou a retomada do voo nos dentes de um vendaval rude e lancinante. E quando enviei uma mensagem aconselhando que evitassem riscos futuros, Lake respondeu rispidamente que seus novos espécimes faziam qualquer risco valer a pena. Percebi então... Bem, eu percebi que sua excitação atingira o ponto do motim e que eu não poderia fazer nada para impedir que essa intemperança colocasse em risco toda a expedição. Mas era apavorante imaginá-lo penetrando cada vez mais fundo naquela traiçoeira e sinistra imensidão branca de tempestades e insondáveis mistérios que se estendia por mais de 2.000 quilômetros, até a pouco conhecida costa litorânea da terra da Rainha Mary e das terras de Knox. Então, cerca de 1 hora e meia depois, recebemos aquela mensagem duplamente eufórica do avião de Lake em pleno voo, que quase subverteu meus sentimentos e me fez desejar ter acompanhado a expedição. 22 horas e 5. Em voo, após a nevasca, vislumbrei uma cordilheira à frente, a mais alta que qualquer um já vira antes. Pode ser idêntica ao Himalaia, considerando a altura do platô. Latitude provável, 76,15 graus. Longitude, 113,10 graus, a leste. Alcança tanto a esquerda quanto a direita, onde eu posso ver. Suspeita de 2 vulcões. Todos os picos são negros e carregados de neve. Os ventos que sopram deles impede a navegação. Bom, depois disso, Peabody, os homens e eu dependuramos sem fôlego no receptor. Pensar naquele titânico baluarte montanhoso a mais de 1.000 quilômetros de distância inflamou nossos mais profundos sentimentos de aventura e comemoramos nossa expedição, ainda que não fôssemos pessoalmente os seus descobridores. Em 30 minutos, Lake nos chamou novamente. O avião de Molton fez um pouso forçado no sopé do platô, mas ninguém se feriu e talvez seja possível reparar a máquina. Devemos transferir o que for essencial para os outros 3 aviões, mas para nossa volta ou futuras ações, caso sejam necessárias. Mas não precisamos de nenhuma viagem pesada de avião por enquanto. As montanhas ultrapassam qualquer coisa imaginável. Farei um voo de reconhecimento no avião de Carol, que está descarregado. Vocês não podem imaginar nada igual. Os picos mais altos devem ultrapassar os 10 mil metros. O Everest está fora do páreo. Atwood está trabalhando nas dimensões dos teodolitos enquanto Carol e eu subimos. Houve um provável equívoco em relação aos cumes, pois as formações parecem estratificadas. Possível ardósia pré-cambriana misturada a outro tipo de estrato. Estranhos efeitos na linha do horizonte. Sessões regulares de cubos junto aos picos mais altos. A coisa toda é maravilhosa sobre a luz vermelho-dourada do pôr do sol, como uma terra de mistérios num sonho, ou uma rota de fuga para um mundo proibido de maravilhas inexploradas. Eu gostaria que estivessem aqui para estudar isso. Bem, apesar de tecnicamente ser hora de dormir, nenhum de nós que ouvíamos a mensagem pensamos em nos retirar. Provavelmente ocorreram mesmo no Estreito de McMurdo, onde o depósito de suprimentos e o Harkin também recebiam as mensagens. O Capitão Douglas entrou em contato parabenizando a todos pela importante descoberta, e Sherman, o operador do depósito, fez coro aos seus sentimentos. Lamentamos, é claro, o avião danificado, mas acreditávamos que ele poderia ser facilmente reparado. E então, às 11 da noite, recebemos
outra chamada de Lake. Carol e eu estamos escalando as encostas mais altas. Não ouso tentar os picos realmente altos nas condições atuais de tempo. Mais tarde, talvez. Escalar é um trabalho terrível. Muito difícil nessas altitudes, mas vale a pena. A Cordilheira Grande é bem sólida. Assim não temos nenhum vislumbre do que possa existir além. Os cumes principais superam o Himalaia e são muito estranhos. A cordilheira parece ser de ardósia pré-cambriana, com sinais rasos de muitos outros estratos sublevados. Eu estava errado sobre o vulcanismo. Estende-se mais longe, em qualquer direção visível. A neve dá trégua em torno de dos 6 quilômetros. Estranhas formações nas encostas das montanhas mais altas. Grandes blocos quadrados e baixos com laterais perfeitamente verticais e linhas retangulares de baixos parapeitos verticais, como antigos castelos asiáticos, junto às montanhas íngremes nas pinturas de Heruki. São impressionantes à distância. Vamos bem perto de algumas. Carol pensou que eram formadas de pedaços menores separados, mas provavelmente foi uma impressão causada pelo tempo ruim. Muitas bordas são desbarrancadas e arredondadas, aparentemente expostas a tempestades e mudanças climáticas por milhões de anos. Algumas partes, especialmente as superiores, parecem ser formadas por uma rocha de coloração mais leve que os demais estratos visíveis das encostas, o que indica uma evidente origem cristalina. Voos rasantes revelaram muitas bocas de cavernas, algumas estranhamente irregulares de seu desenho, quadradas ou semicirculares. Vocês deveriam vir investigar. Eu acredito ter visto num parapeito quadrangular no topo de um pico. A altura aparenta algo em torno dos 9 ou 10 mil metros. Estou a quase 7 mil metros, em um frio diabolicamente corrosivo. O vento sopra e assovia através de passagens, entrando e saindo das cavernas. Mas até agora, voar não apresenta nenhum risco. A partir daí, por cerca de meia hora, Lake continuou disparando uma salva de comentários, expressando sua intenção de escalar alguns picos a pé. Respondi que me juntaria a ele tão logo que pudesse enviar um avião para me buscar, e que Peebold e eu traçaríamos o melhor plano para o uso da gasolina, onde e como concentrar nosso suprimento, tendo em vista as mudanças no caráter de nossa expedição. Obviamente, as operações de escavação de Lake, assim como suas atividades aeronáuticas, demandariam de que uma grande quantidade de combustível fosse levada para a nova base que ele pretendia estabelecer no sopé das montanhas. E era bem possível que o voo para o leste não fosse feito ainda nesta estação. Assim, entrei em contato com o capitão Douglas e pedi que retirasse o máximo possível de carga dos navios para levá-la até a barreira com um único time de cães que deixamos por lá. Era necessário estabelecer uma rota direta através da região desconhecida entre Lake e o Estreito de McMurdo. Mais tarde, Lake me chamou pelo rádio para dizer que decidira manter o acampamento no local em que o avião de Moulton fora forçado a aterrissar e onde os reparos já começavam a progredir de alguma forma. A camada de gelo era muito fina. O chão escuro estava visível lá e cá. E ele iria perfurar e dinamitar esse mesmo local antes mesmo de realizar qualquer viagem de trenó ou expedições de escalada. Falou sobre a majestade inefável de toda a cena e a respeito do estado estranho de suas sensações quando esteve no sotavento dos vastos pináculos silenciosos, cujas fileiras disparavam para cima como uma muralha atingindo o céu na orla do mundo. As observações de Atwood sobre o Teodolito estabeleceram a altura dos 5 picos mais altos entre os 9 e 11 quilômetros.
A natureza varrida pelo vento do terreno claramente incomodava Lake, pois ele argumentava sobre a existência ocasional de prodigiosos vendavais mais violentos, muito mais violentos do que qualquer coisa que tenhamos encontrado até agora. Seu acampamento ficava um pouco mais de 8 quilômetros do ponto em que a base mais alta da montanha se erguira abruptamente. Eu quase podia perceber uma nota de alarme inconsciente em suas palavras, brilhando através de um vazio glacial de mais de 1000 quilômetros. Enquanto ele clamava para que nos apressássemos com o assunto e abandonássemos a nova região o mais cedo possível, ele iria descansar agora, após um dia de trabalho contínuo, de velocidade quase sem precedentes, árduo, mas que apresentou resultados. Pela manhã, tive via rádio uma conversa com Lake e o Capitão Douglas em suas bases extremamente distantes, e ficou acordado que um dos aviões de Lake viria buscar Peabody, 5 homens e a mim, bem como todo o combustível que pudesse carregar. As demais questões em relação ao combustível, a depender de nossa decisão sobre a viagem para o leste, poderiam esperar alguns dias, já que Lake tinha o suficiente para o aquecimento imediato do acampamento e para as escavações. Finalmente, a antiga base ao sul deveria ser reabastecida, mas, caso adiássemos a viagem oriental, não a usaríamos até o próximo verão. E enquanto isso, Lake teria que enviar um avião para explorar a rota direta entre suas novas montanhas e o estreito de McMurdo. Peabody e eu fizemos os preparativos para o fechamento de nossa base por um período mais ou menos longo, conforme o caso. Se invernássemos na Antártida, provavelmente voaríamos direto da base de Lake para o Harkan, sem retornar a esse ponto. Algumas de nossas tendas cônicas já estavam reforçadas por blocos de neve dura, e agora decidimos completar o serviço montando uma vila esquimó permanente, com um suprimento bem generoso de barracas. Lake tinha conseguido tudo o que de uma base precisaria mesmo após nossa chegada. Enviei um comunicado de que Peabody e eu estaríamos prontos para viajar em direção ao norte após mais um dia de trabalho e uma noite de descanso. Nossos trabalhos, contudo, não foram mais constantes após as 4 da tarde. Perto dessa hora, Lake começou a enviar as mensagens mais extraordinárias e eufóricas. Seu dia de trabalho começara de forma um pouco afortunada, mas, já que um sobrevoo da superfície revelara uma completa ausência daqueles estratos arqueanos e primordiais que ele buscava e formavam uma grande parte dos picos colossais que assomavam a uma distância tentadora do acampamento. A maioria das rochas encontradas eram aparentemente aeranitos jurássicos e comacheanos e xistos permianos e triássicos, comum, com afloramento negro e lustroso que sugeriam, vez ou outra, um carvão duro ou ardosiano. Isso muito desencorajou Lake, cujos planos se destinavam todos a desenterrar espécimes com mais de 500 milhões de anos. Ficou claro para ele que, para recuperar o veio de ardósia arqueana no qual as estranhas marcas foram encontradas, seria necessário fazer uma longa viagem de trenó, partindo desses sopés até as íngremes encostas das próprias montanhas gigantes. No entanto, ele decidiu realizar alguma escavação no local como parte do cronograma geral da expedição, e assim preparou a perfuratriz e colocou 5 homens para operá-la enquanto os demais terminavam de montar o acampamento e se ocupavam em reparar a aeronave danificada. A rocha mais macia à vista, um aeronito a cerca de 400 metros do acampamento, foi escolhida como a primeira amostra, e a perfuratriz fez um progresso excelente, dispensando sucessivas explosões. Depois de quase 3 horas de perfuração, que sucederam à primeira explosão realmente pesada da operação,
ouviram-se os gritos da equipe que manejava a perfuratriz. E então o jovem Jenny, o encarregado da execução, adentrou correndo o acampamento com as espantosas notícias. Eles haviam atingido uma caverna. Mais cedo, a escavação do arenito dera lugar a um veio de calcário com um manchiano repleto de diminutos fósseis cefalópodes, corais, equinoides e espiríferos, além de sugestões ocasionais de esponjas silicosas e ossos de vertebrados marinhos. Estes, porém, provavelmente oriundos de teleósteos, tubarões e ganoides. Isso já era importante por si só, pois garantia os primeiros fósseis vertebrados da expedição. Mas, logo depois que a ponta da broca atravessou um estrato aparentemente vazio, uma onda completamente nova e duplamente intensa de excitação correu entre os escavadores. Uma explosão de bom tamanho revelou o segredo subterrâneo. E agora, através de uma abertura entalhada de talvez 1,5 metros de largura e quase 1 de espessura, surgiu, diante dos ávidos pesquisadores, uma seção de calcário raso, oco por causa das águas subterrâneas que corriam há 5 milhões de anos num mundo tropical já extinto. A camada oca não possuía mais do que 2 ou 3 metros de profundidade, mas se estendia indefinidamente em todas as direções e apresentava um ar fresco que se movia levemente, o que sugeria a participação da camada em um extenso sistema subterrâneo. Seu teto e seu piso eram abundantemente equipados com grandes estalactites e estalagmites, algumas delas em forma de coluna. Mas o mais importante de tudo era o vasto depósito de conchas e ossos que, em alguns lugares, quase obstruíam a passagem. Avastada de selvas desconhecidas formadas por fungos e samambaias mesozoicas, florestas de cicadófitas, lado terciário, palmeiras angiospermas primitivas. Essa mistura óssea continha ainda representantes do período Cretáceo e Eoceno, além de outras espécimes animais, essas espécies que nem mesmo o maior paleontólogo poderia contar ou classificar em um ano. Moluscos, carapaças de crustáceos, peixes, anfíbios, répteis, pássaros e mamíferos primitivos, grandes e pequenos, conhecidos e desconhecidos. Não admira Gidway ter corrido aos berros para o acampamento? E também não espanta que todos os demais tenham largado o trabalho e se apressado impetuosamente através do frio cortante até o local em que a grua alta indicava um portal recém-descoberto para os segredos de uma terra oculta e eons esvaecidos. Assim que satisfez a sua primeira ponta de curiosidade, Lake rabiscou uma mensagem em seu bloco de notas e pediu que o jovem Moulton corresse de volta para o acampamento para despachá-la via rádio. Essa foi a primeira mensagem sobre a descoberta, cujo conteúdo relatou identificação de conchas primevas, ossos de ganoides e placodermos, restos mortais de labirintodontes, tecodontes, grandes fragmentos de crânios de mososauros, vértebras de dinossauros e escamas, dentes e ossos de asas de pterodátilos, detritos de arqueopterices, dentes de tubarões de mioceno, crânios de pássaros primitivos, além de crânios, vértebras e outros ossos de mamíferos arcaicos, tais como paleontérios, chifodontes, dinoceratos, iracotérios, oriodontes e brontotérios. Muito. Não havia nada recente como mastodontes, por exemplo, elefantes, camelos, cervos ou algum animal bovino. Então, Lake concluiu que o último depósito ocorrera durante o período Oligoceno
e que a camada oca permanecer em seu estado atual de aridez, morte e inacessibilidade por, no mínimo, 30 milhões de anos. Por outro lado, a prevalência de cada forma de vida primitiva era singular no mais alto grau. Ainda que a formação calcária, fosse positiva e indubitavelmente comanchiana, e não anterior a esse período, conforme evidenciavam os típicos fósseis estranhados, como ventrículites e os fragmentos livres no espaço oco, incluíam uma proporção surpreendente de organismos ordinariamente considerados peculiares a outros períodos bem mais antigos, inclusive peixes rudimentares, moluscos e corais tão remotos quanto os períodos siluriano ou ordoviciano. A conclusão inevitável era de que nessa parte do mundo houvera um único grau e notável de continuidade entre a vida de 300 milhões de anos atrás e a vida de apenas 30 milhões de anos atrás. Quão longe essa continuidade se estendeu além do período Oligoceno, quando a caverna foi fechada, estava obviamente além de qualquer especulação. De qualquer forma, a chegada do gelo assustador no período Pleistoceno, há cerca de 500 mil, um simples ontem se comparado com a idade dessa cavidade, deve ter posto um fim a qualquer forma primal que tenha conseguido sobreviver no local. Lake, não satisfeito com a primeira mensagem enviada, escrevera e despachara outro boletim para o acampamento antes de que Moulton pudesse voltar. Depois disso, Moulton permaneceu no comunicador de um dos aviões, transmitindo para mim e para o Harkan que, para que retransmitisse ao mundo exterior, os frequentes pós-escritos que Lake enviava por uma sucessão de mensageiros. Aqueles que acompanhavam os jornais se lembrarão da excitação que tivera lugar entre os homens da ciência diante dos informes da tarde. Informes que conduziam, enfim, após todos esses anos, à organização dessa mesma expedição Starkwater Moore, que eu tento, com tanta ânsia, desvincular de seus propósitos. Creio que seja melhor fornecer as mensagens literalmente, tal e qual lei que as enviara. Enquanto McTeague, no nosso operador de base, as transcrevia em sua letra cursiva. Fowler realizou descobertas da mais alta importância em fragmentos de arenito e calcário após as detonações. Várias marcas triangulares e estriadas distintas, tais como aquelas encontradas na ardósia arquiana, provaram que a fonte sobrevivera mais de 600 milhões de anos atrás, até os tempos comanchianos, sem sofrer nada além de moderadas alterações morfológicas ou redução do seu tamanho comum. Se tanto as marcas comanchianas parecem mais primitivas do que aquelas mais antigas, enfatize a importância da descoberta da imprensa. Representará para a biologia o que Einstein representa para a matemática e física. Alinha-se com o meu trabalho anterior e amplifica suas conclusões. Parece indicar, como suspeitei, que a Terra presenciara um ou mais ciclos completos de vida orgânica antes daquele conhecido, que tivera início com as células arqueozoicas. Evoluiu e se especializou não menos que 1 bilhão de anos, quando o planeta era jovem e recentemente habitado por uma forma de vida ou estrutura protoplasmática normal. Pergunta-se quando, onde e como tal desenvolvimento ocorreu. Mais tarde, examinando certos fragmentos de esqueletos de grandes saurios terrestres e marinhos e de alguns mamíferos primitivos, descobri singularidades, feridas locais ou fraturas que não podem ser atribuídas a nenhum predador ou animal carnívoro conhecido de qualquer período. Eram de dois tipos: perfurações diretas e penetrantes, e incisões aparentemente entrecortadas, ou os dois casos de ossos decepados de forma limpa, poucos espécimes afetados. Solicitando ao acampamento lanternas elétricas, cortando algumas estalactites e estendendo a área de busca subterrânea. Mais um recado. Mais tarde ainda,
encontrei um peculiar fragmento de pedra sabão com cerca de 15 centímetros de comprimento e 2,5 de espessura, completamente diferente de qualquer outra formação visível, esverdeado, mas sem evidências de que determinem o seu período. Possui uma suavidade e regularidade curiosas. Tem o formato de uma estrela de 5 pontas, com as extremidades quebradas, e sinais de outras clivagens nos ângulos internos e no centro da superfície. Pequena e suave depressão ao centro da superfície intacta. Desperta muita curiosidade a respeito de origem, da origem e resistência às intempéries. Provavelmente alguma bizarra ação aquática. Carol, com uma lupa, acredita poder apontar marcas adicionais de importância geológica. Grupos de pequenos pontos em padrões regulares. Cães rosnando inquietos enquanto trabalhamos. Parecendo odiar a pedra sabão. Preciso ver se possui algum odor peculiar. Reportaremos novamente quando Mills voltar com a luz e iniciarmos a exploração da área subterrânea. 22:15, outro recado. Uma descoberta importante. Orendorf e Watkins, trabalhando sobre a Terra às 9:45, debaixo de uma luz artificial, encontraram monstruosos fósseis, em formato de barril de natureza, inteiramente desconhecida, provavelmente vegetais, a menos que seja um espécime supercrescido, radiário marinho ainda desconhecido, tecidos preservados evidentemente pelos sais minerais, resistente como o couro, mas apresenta uma flexibilidade impressionante em certos lugares. Marcas de partes quebradas nas pontas e nas laterais. Quase 2 metros de altura de ponta a ponta. Pouco mais de 1 metro de diâmetro central, afunilando até 30 centímetros em cada extremidade. Como um barril, com 5 cumes protuberantes em vez de aduelas. Rupturas laterais como minúsculos talos, então presentes no meio dessas protuberâncias, tal qual uma linha do Equador. Nos sulcos entre as protuberâncias encontraram-se umas formações curiosas, cristas ou asas que abrem e fecham como leques, todas seriamente danificadas, exceto uma, que possui um pouco mais de 2 metros de envergadura de asa. Arranjo remete a certos monstros oriundos dos mitos primitivos, especialmente as coisas ancestrais fabuladas no Necronomicon. Tais asas parecem ser membranosas, esticadas sobre uma moldura de tubos glandulares, diminutos orifícios aparentemente na forma de tubos nas pontas das asas. As enrugadas extremidades do corpo não deixam pistas sobre o interior ou sobre o que existia ali e foi quebrado. Preciso dissecar quando retornarmos ao acampamento. Não consigo decidir se é vegetal ou animal. Várias características evidenciam um primitivismo quase inacreditável. Enviei todos os trabalhadores para cortar estalactites e procurar por outros espécimes. Outros ossos cicatrizados foram encontrados, mas terão que esperar. Eu tenho muitos problemas com os cães. Eles não suportam um novo espécime e provavelmente o despedaçariam caso não mantivéssemos distante deles. 23:30. Atenção! Dear, Peabody, Douglas, questão da mais alta, devo dizer, transcendente importância. Harkin deve retransmitir para a estação principal em Kingsport imediatamente. A estranha constituição em formato de barril. Foi a coisa arquiana que deixara marcas nas rochas. Mills, Boldrial e Fowler descobriram um grupo com mais 13 em algum ponto subterrâneo a pouco mais de 12 metros da entrada, misturadas a fragmentos de pedra-sabão, curiosamente arredondados e estranhamente formados, menores que os encontrados anteriormente, forma de estrela, mas sem marcas de clivagem, a não ser em alguns pontos. Outra carta. 2 espécimes orgânicos. 8 estão aparentemente perfeitos com todos os apêndices.
Trouxemos todos para a superfície mantendo os cães à distância. Eles não suportam as coisas. Dê atenção especial à descrição e tratem de repeti-la para garantir a exatidão. Os jornais devem perceber e receber as informações corretas. Outro telegrama. Os objetos possuem quase 3 metros de altura de ponta a ponta. Torso em forma de barril com 5 protuberâncias cujo diâmetro central é de 1 metro. Aparentando extremidades de 30 centímetros. Cinza escuro, flexível e infinitamente resistente. Asas membranosas de 7 pés da mesma cor. Encontradas recolhidas. Estendem-se por sulcos entre as protuberâncias. A moldura da asa é tubular e glandular de um cinza mais claro, com orifícios nas pontas das asas. As asas possuem abertas extremidades serrilhadas, próximo ao equador, em uma vértice central a cada uma das 5 protuberâncias verticais em cada forma de aduela. Há 5 sistemas de braços cinza claros, ou, sei lá, tentáculos presos fortemente ao torso, mas esses são expansíveis a um comprimento de pouco mais de 1 metro. São como braços de crinoides primitivos. Talos individuais de 8 centímetros de diâmetro cada se ramificam após 15 centímetros em cubos em 5 subtalos, que depois de 20 centímetros também se ramificam em outros 5 tentáculos ou gavinhas afuniladas e menores, conferindo a cada talo um total de 25 tentáculos. Outro telegrama. No topo do torso, um pescoço bulboso e reto de tonalidade cinza clara e sugerindo algo como guelras, sustenta uma aparente cabeça no formato de estrela do mar de 5 pontas amarelada, com cílios rígidos de quase 8 centímetros e várias cores prismáticas. A cabeça é grossa e inchada como quase 1 metro de ponta a ponta e tubos flexíveis amarelados de 8 centímetros projetando-se cada um dos pontos. Uma fenda exatamente no centro do topo, provavelmente a abertura para a respiração. Ao fim de cada um dos tubos há uma expansão esférica, onde a membrana amarelada se recolhe para revelar um globo vítreo com uma íris avermelhada. Evidentemente, um olho. 5 tubos ligeiramente mais longos partem dos ângulos internos da cabeça em forma de estrela do mar e terminam em protuberâncias da mesma cor que, uma vez pressionadas, abrem orifícios campaniformes de no máximo 5 centímetros de diâmetro, repletos de projeções brancas e afiadas como dentes. Provavelmente são as bocas. Todos esses tubos, cílios e pontas de cabeça de estrela do mar foram encontrados bem presos no fundo. Tubos e pontas presos ao pescoço bulboso e ao torso. A flexibilidade surpreende a despeito da tremenda resistência. Na base do torso havia rudes, embora um tanto diferentes, contrapartes funcionais do arranjo da cabeça. Um pseudo-pescoço bulboso cinza claro, sem sugestões de guelras, mantinha um arranjo esverdeado de estrela do mar de 5 pontas. Os braços duros e musculares têm pouco mais de 1 metro de comprimento e se afunilam de quase 18 centímetros de diâmetro na base a cerca de 6,5 nas pontas. A cada ponta está atrelado um pequeno triângulo membranoso de pouco mais de 20 centímetros de comprimento e 15 de largura em sua extremidade, com 5 veias esverdeadas. Essa é a nadadeira, barbatana ou pseudópode que fez marcas em rochas de 1 bilhão a 50 ou 60 milhões de anos. Nos ângulos internos da estrutura de estrela do mar, 2 tubos avermelhados de pouco menos de 1 metro de comprimento se projetam, afunilando-se de quase 8 centímetros de diâmetro na base e 2,5 na ponta. Orifícios nas pontas, todas essas partes são infinitamente duras e coriáceas, mas extremamente flexíveis.
braços de 1,20 m de comprimento, com nadadeiras indiscutivelmente usadas para locomoção de algum tipo, marinha ou natureza ou diversa, quando movidas sugerem uma musculatura exagerada. Todas essas projeções estavam fortemente recolhidas sobre o pseudo pescoço na extremidade do torso, quando foram encontradas, correspondendo às projeções de outra extremidade do corpo. Ainda não posso atribuir positivamente ao reino vegetal o animal, mas tudo tende agora em favor do animal. Representa, provavelmente, uma evolução incrivelmente avançada dos radiários, sem perder certas características primitivas. Semelhanças com os equinodermos são inconfundíveis, apesar de evidentes contradições pontuais. A estrutura da asa é intrigante em vista do provável habitat marinho, mas poderia ser utilizada em navegação aquática. A simetria é curiosamente parecida com a dos vegetais, sugerindo a estrutura vertical essencialmente vegetal, em vez de uma estrutura horizontal como a dos animais. A data... A data evolutiva é fabulosamente antiga, precedendo mesmo os mais simples protozoários arqueanos comumente conhecidos, o que impede quaisquer conjecturas a respeito de sua origem. Os espécimes completos possuem tal incrível semelhança com certas criaturas do mito primitivo que, sugerir a sua antiga existência fora da Antártida, se torna inevitável. Deer e Peebold leram o Necronomicon e viram os pesadelos pintados por Clark Austin Smith. Baseados naquele texto, portanto, entenderão quando eu digo que as coisas ancestrais supostamente criaram toda a vida na Terra como uma piada ou um equívoco. Estudiosos sempre pensaram que essa concepção se formara a partir de um mórbido tratamento imaginativo de radiários tropicais muito antigos, tais como elementos do folclore pré-histórico que falara Wilmatt, ramificações dos cultos de Cthulhu, etc. Um vasto campo de estudos foi aberto. Depósitos provavelmente datados do fim do período Cretáceo ou no início do Eoceno, a julgar pelos espécimes associados. Estalagmites massivas depositadas sobre eles, trabalho árduo em sua remoção, mas sua resistência evitou os danos. O estado de preservação é miraculoso, devido evidentemente à ação do calcário. Nada mais encontrado até o momento. Mas as buscas serão retomadas mais tarde. Nos ocuparemos agora com o transporte de 14 espécimes de um grande tamanho para o acampamento sem ajuda de cães, que latem furiosos, de maneira que, sei lá, sabe, não podemos confiar em aproximá-los dos espécimes. Com 9 homens, 3 ficaram para vigiar os cães. Devemos operar os 3 trenós razoavelmente bem, embora o vento esteja ruim. Devemos estabelecer a comunicação do avião com o Estreito de McMurdo para e começar a embarcar o material. Mas eu preciso dissecar uma dessas coisas antes de podermos descansar um pouco. Gostaria de ter um laboratório de verdade aqui. É melhor que Dia esteja se martirizando por ter tentado impedir minha viagem para o oeste. Primeiro, as maiores montanhas do mundo. E agora isso. Se esse não for o ponto alto da expedição, eu não sei o que é. Cientificamente estamos feitos. Parabéns, Peebold, pela perfuratriz que abriu a caverna. Agora, o Harkan, retransmita a descrição, por favor. As sensações minhas de Peebold ao receber esse relato foram quase indescritíveis. Os nossos companheiros não ficaram muito atrás no entusiasmo. McTeag, que apressadamente traduziu alguns pontos altos assim que chegavam do receptor zumbindo, transcreveu a mensagem completa a partir da versão taquigrafada tão logo
o operador de lei que saiu da sintonia. Todos apreciaram o significado histórico da descoberta e eu enviei congratulações a Lake assim que o operador do Harkin repetiu as partes descritivas conforme o requerido. Meu exemplo foi seguido por Sherman e sua estação na base suplente do Strange McMurdo, bem como pelo Capitão Douglas a bordo do Harkin. Mais tarde, como líder da expedição, adicionei algumas considerações que seriam retransmitidas pelo Harkin para o mundo exterior. Obviamente, descansar era uma ideia absurda em meio de tanta euforia. E minha única vontade era chegar ao acampamento de Lake tão rápido quanto pudesse. Fiquei desapontado quando ele me enviou uma mensagem informando que uma ventania na montanha tornou qualquer viagem aérea mais imediata impossível. Mas dentro de uma hora e meia, o interesse se renovou e baniu o desapontamento. Lake estava enviando novos informes, relatando o completo sucesso do transporte dos 14 grandes espécimes até o acampamento. Foi um trabalho árduo, já que as coisas eram surpreendentemente pesadas. Mas 9 homens puderam realizá-lo bem. Agora alguns membros do grupo estão construindo apressadamente um canil de neve a uma distância segura do acampamento, para onde os cães poderão ser levados e alimentados de maneira mais conveniente. Os espécimes foram depostos na neve, a neve dura, próxima ao acampamento, menos um, no qual Lake está fazendo rústicas tentativas de dissecação. A tal dissecação pareceu ser a tarefa maior do que se esperava, já que, a despeito do calor de um fogareiro a gasolina, na tenda de laboratório recém-erguida, os tecidos enganosamente flexíveis do espécime recolhido, poderoso, intacto, nada perderam de sua não menos coriácea, a dureza do tecido. Lake não sabia muito bem como poderia fazer as incisões necessárias sem usar de uma violência destrutiva que arruinaria todas as sutilezas estruturais que ele buscava. É verdade que, bem, ele possuía mais 7 espécimes perfeitos, mas eram muito poucos para que fossem usados imprudentemente, a menos que mais tarde a caverna revelasse um suprimento ilimitado. Assim, removeu o espécime e escolheu outro, que apesar de possuir resquícios dos arranjos na forma de estrela do mar em ambas as extremidades, foi seriamente esmagado e parcialmente avariado ao longo dos grandes sulcos do torso. Os resultados, rapidamente reportados via rádio, eram realmente espantosos e provocativos. Nenhum tipo de exatidão ou delicadeza era possível com instrumentos dificilmente capazes de cortar aquele tecido anômalo, mas o pouco que se conseguiu deixou todos maravilhados e atônitos. Toda a biologia existente precisaria ser revista, pois essas coisas não eram produtos de nenhum crescimento celular conhecido pela ciência. Deve ter havido, se muito, uma fossilização, e apesar da idade de talvez 40 milhões de anos, os órgãos internos estavam completamente intactos. A qualidade coriácea não deteriorante e praticamente indestrutível. Era um atributo inerente da forma da organização da coisa, que pertencia a um ciclo paleógeno de uma evolução invertebrada que estava além, muito além de nossos poderes especulativos. Inicialmente, tudo que Lake encontrara estava seco, mas à medida que a barraca aquecia, produzia um efeito descongelante, uma umidade orgânica de odor pungente e ofensivo foi encontrada entre as laterais incólumes da coisa. Bem, sabe, não era sangue, mas um fluido grosso, verde escuro, sabe, que aparentemente deveria servir aos mesmos propósitos do sangue, mas no momento em que Lake chegou a esse estágio, todos os 37 cães já haviam sido levados para o canil ainda incompleto, próximo ao acampamento, e mesmo à distância,
Eles iniciaram, sabe, um latir selvagem. Sabe quando eles estão loucos pelo cheiro que sentiram? Aquele cheiro acre e penetrante deixou os cães fora de si. Longe de auxiliar a classificar a estranha entidade, essa dissecação provisória meramente aprofundou seu mistério. Todos os palpites sobre os membros externos estavam corretos e, diante de tais evidências, dificilmente se hesitaria em chamar a coisa de animal, não sei. Contudo, a inspeção interna revelara tantos indícios vegetais que Lake ficou à deriva. Ela possuía digestão e circulação, sim, e os detritos eram eliminados pelos tubos avermelhados em sua base em forma de estrela do mar. A princípio, se diria que seu aparelho respiratório processava oxigênio em vez de óxido de carbono, e havia estranhas evidências de câmaras de armazenamento de ar e métodos de transferir a respiração do orifício externo para pelo menos outros dois sistemas respiratórios totalmente desenvolvidos, guelras, poros, e claramente era anfíbia. E provavelmente fosse igualmente adaptada a longos períodos de hibernação, aquela hibernação anaeróbica. Bom, os órgãos vocais pareciam presentes em conexão com o sistema respiratório principal, mas apresentavam anomalias que não poderiam ser solucionadas imediatamente. Fala articulada no sentido da elocução silábica parecia dificilmente concebível, mas notas musicais assobiadas recobrindo um amplo espectro eram altamente prováveis. O desenvolvimento do sistema muscular beirava... Gente, o desenvolvimento do sistema muscular beirava o sobrenatural. O sistema nervoso era tão complexo e altamente desenvolvido que deixou o Lake pasmo. Ainda que excessivamente primitivo e arcaico em alguns aspectos, a coisa possuía um conjunto de centros nodulares e conectivos que apontavam um desenvolvimento especializado, deveras extremo. Seus cinco lobos cerebrais eram surpreendentemente avançados e havia sinais de um equipamento sensorial, um equipamento parcialmente servido pelos rígidos cílios da cabeça, o que envolvia fatores estranhos a qualquer outro organismo terrestre. Provavelmente ele possuía mais de cinco sentidos, de forma que seus hábitos não poderiam ser preditos por meio de uma analogia com algo já existente. Segundo Lake, a criatura teria apresentado uma alta sensibilidade e funções delicadamente diferenciadas do seu mundo primitivo, tal como as formigas e abelhas de hoje. Reproduzia-se como os criptógamos vegetais, especialmente os pteridófitos, possuindo esporângios nas extremidades das asas, desenvolvidos evidentemente a partir do talo ou de um protalo, mas nomeá-la nesse estágio era simplesmente idiotice. Parecia um radiário, mas claramente era algo mais. Era parcialmente vegetal, ainda que apresentasse 3/4 das estruturas animais essenciais. Possuía origem marinha, com seus contornos simétricos e outros atributos claramente indicavam, embora não fosse possível delimitar suas adaptações de ar tardias, as asas, no final das contas, continham uma persistente sugestão de ambientes aéreos. Como a coisa pudera alcançar uma evolução tão tremendamente complexa em uma terra recém-nascida, a tempo de deixar marcas em rochas arqueanas, estava tão além de qualquer concepção que Lake foi obrigado a recorrer aos mitos primais acerca dos grandes antigos que vieram das estrelas e criaram a vida terrena. Como uma piada ou equívoco, os grandes antigos... E também aos contos loucos de coisas cósmicas oriundas do espaço exterior, contados por um colega folclorista,
do departamento de inglês da Miskatonic. Bem, naturalmente Lake considerara a possibilidade de que as marcas pré-cambrianas tenham sido feitas por um ancestral menos desenvolvido dos espécimes presentes, mas rapidamente rejeitou essa teoria fácil demais, após considerar as qualidades estruturais avançadas dos fósseis mais antigos. Os contornos mais tardios demonstravam decadência e não evolução. O tamanho dos pseudópodes havia diminuído e a morfologia inteira parecia rústica e simplificada. Mais que isso, os nervos e órgãos examinados traziam singulares sugestões de retrocesso a partir de formas ainda mais complexas, partes atrofiadas e vestigiais eram surpreendentemente prevalentes. Tudo posto, pouco ficou esclarecido, e Lake recorreu à mitologia para estabelecer um nome provisório, designado jocosamente suas descobertas como Os Antigos. Por volta das 2:30 da madrugada, tendo decidido adiar os trabalhos futuros e descansar um pouco, Lake cobriu o organismo dissecado com uma lona e deixou a tenda do laboratório e estudou os espécimes intactos com renovado interesse. O incessante sol antártico tinha começado a amaciar um pouco seus tecidos, de forma que as pontas das cabeças e os tubos de 2 ou 3 davam sinais de que se abririam. Mas Lake não acreditava em nenhum perigo de decomposição imediata naquele ambiente tão gélido. Contudo, ele reuniu os espécimes não dissecados e lançou uma lona sobressalente sobre eles, com o intuito de evitar que recebessem diretamente os raios solares. Isso também ajudaria a manter seus possíveis odores afastados dos cães, cuja hostilidade incansável estava se tornando realmente um problema. Mesmo a uma distância considerável e atrás de muros de neve cada vez mais altos, que uma grande parte dos homens se apressava em erguer ao redor de seus canis, Lake dispôs pesados blocos de neve para manter a lona no lugar em meio ao vendaval que chegava, pois as montanhas titânicas pareciam presentes, prestes a entregar rajadas bastante severas. As apreensões iniciais em relação aos repentinos ventos antárticos foram revividas e, sob a supervisão de Atwood, foram tomadas precauções para reforçar as barracas, um novo canil e os abrigos rudimentares para os aviões do lado que dava para a encosta da montanha. Esses últimos abrigos, iniciados com blocos de neve dura empilhados ocasionalmente, não estavam de forma alguma tão altos quanto deveriam ser. E Lake finalmente liberou todas as mãos que estavam ocupadas em outras tarefas para que trabalhassem neles. Já passava das 4 quando Lake, enfim, se preparou para encerrar a transmissão e nos aconselhou a partilhar do período de descanso que sua equipe tiraria assim que as paredes do abrigo estivessem um pouco mais altas. Ele manteve uma conversa amigável com Peabody sobre o éter e repetiu seus elogios às perfuratrizes realmente maravilhosas que os auxiliaram na realização de sua descoberta. Atwood também compartilhou cumprimentos e elogios. Enviei Lake a uma calorosa congratulação, assumindo que ele estava correto sobre a viagem ocidental, e todos nós concordamos em entrar em contato por rádio às 10 da manhã. Se o vendaval tivesse cessado, Lake enviaria um avião para a equipe na minha base. Pouco antes de me retirar, enviei uma mensagem ao Harkan com instruções para que moderasse o tom ao retransmitir as notícias para o mundo exterior, pois os detalhes completos pareciam radicais o bastante para levantar uma onda de incredulidade, até que surgissem novas provas mais robustas. Fim da parte 2.